Fala pessoal, tudo bem? Estamos aí com mais um vídeo, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. E hoje eu vou mostrar pra vocês como é que nós está aqui. Ei, Geraldão! Beleza? Vamos aí, né? Tá cansado? Ah, tá. Doido pra você falar de aqui, não é brincadeira não. Aí galera, hoje o Geraldo tá na minha casa aqui, mexendo, né Geraldo? Tá me dando uma força. E nós combinou o seguinte, a gente parou o serviço agora, o Geraldo até suja lá pra você ver. Ele sujou mais que eu, né? Senão trabalhou mais também. Trabalhei com certeza. Sempre eu trabalhei. E o seguinte, a gente bolou de fazer uma fogueira. Isso mesmo, fazer uma fogueira. Tá muito frio aqui, né? Como vocês sabem, eu moro numa chácara, pra você ver, ó, tudo verde, ó. Então, um cara pegando um coco lá, depois nós damos um jeito nele. Então é o seguinte, nós combinou de fazer uma fogueira, não é isso, Geraldo? E o Geraldo vai ajudar a fazer a fogueira. Ele disse que vai fazer uma fogueira das top mesmo. Então nós temos algumas lenhas aqui, ó. Pra você ver, tem lenha aqui, tem lenha lá. A gente vai juntar todas essas lenhas aqui e vai fazer uma fogueira pra gente aquecer mesmo. Tá bem frio, agora é época de frio, como vocês sabem. E a gente vai fazer uma fogueira. Nós vamos iniciar agora, aproveitar que a gente tá sujo. E talvez a gente tome banho pra participar da fogueira. Mas talvez a gente vai ficar com essa roupa de serviço mesmo, porque também você sabe, fogueira dá fumaça, né galera? A gente vai ficar todo enfumaçado. Então vamos montar essa fogueira agora, vocês vão acompanhar aí. E quando ficar de noite a gente já vai ligar ela, vai acender, né, no caso. Tá bom? Com os mais grossos, Geraldo? Aqui, então pega esse aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Então esse aí. Galera, quase na metade a fogueira já. Não, e olha que fogueira top. Vai colocar mais galho, Geraldo? Coloca mais folha. Ó, tá ficando legal. Achei que ia ficar ruim, mas olha que bacana, galera. Parecendo um ninho de dinossauro. Pegar uns gravetos mais finos pra ligar aí. Vou pegar lá. Galera, eu vim falando baixo e afastei do Geraldo. Eu não vou pegar graveta. A fogueira já tá boa. É só pro fogo. Ficou top. Na verdade, olha o que eu tô aqui. Uma amoeba. Deixa eu dar um foco. Olha lá, slime, né? A criançada que gosta disso aqui é uma massinha colorida, tem de várias cores. Eu fui e comprei essa roxa, porque eu tenho gelatina roxa aqui em casa. Então eu vou oferecer ele um copo de gelatina. Quando ele provar, vai ser slime, a moeba, né, mais conhecida. Mas assim, eu tenho a gelatina lá, eu já preparei a gelatina. Que depois que ele comer isso aqui, vamos ver qual vai ser a reação do Geraldo. Se ele vai ficar bravo, se ele vai cuspir, se ele vai engolir. E depois que ele descobrir, a gente dá ele a gelatina. A gente vai voltar mais tarde, só esperar escurecer. E aí vamos ver, vamos fazer essa trollagem com o Geraldo. E ver se ele conta algum caso pra nós, que o Geraldo é cheio dos casos, né galera? Então galera, chegamos aqui, vamos acender a fogueira. Ah, a gelatina. Trouxe a gelatina aqui, essa é de verdade. Eu escondi o slime, que é a moeba, no meu bolso aqui, ó. O Geraldo me espera. Ah, vou mostrar pra vocês meu look, né? Olha a sacanagem que o Geraldo fez comigo. Eu vou fazer uma sacanagem com ele, ele nem imagina. Mas olha como é que ele me expôs no vídeo, cara. Ele falou que tem que ficar vestido assim, igual não sei quem de Goiás. Mas ele também tá mais ou menos vestido de jeito. E o seguinte, parecia que a fogueira dele não ia ficar boa. E tá meio esquisita. Se ela acender, pra comemorar isso, nós vamos soltar um foguete, né? Então vamos pôr isso aqui, vou chamar o Geraldo pra acender ela. Ah, vem cá, vou mostrar pra vocês também o que a gente tem aqui, né? Pau de educação. Seguinte, nós tem a geleia. Quer dizer, a gelatina. O Geraldo fritou uma pipoca pra nós. Tá parecendo um piquenique isso aqui, galera. Tem doce de mamão. Aí você vê, só coisa boa, né? E um cafezinho. Cafezinho não podia faltar. E a gente vai acender essa fogueira, vai aquecer do frio. E ver se o Geraldo conta algum caso dele aí. Só pra gente gravar mesmo. E aquecer um pouquinho, porque aqui tá muito frio. Beleza? Ô Geraldo! Oi! Chega aí! Traz o álcool pra nós acender esse negócio aqui. Você não acendeu isso não? Eu vou acender lá, ó. Ô, você tá devagar demais, ó. Não é possível. O ano de distância longe. Ó, álcool é perigoso. Então vai lá. Eu vou jogar, você espera eu sair. Eu risco o fogo. Espera eu sair. Não, eu quero esperar. Eu vou jogar aí, eu vou pegar fogo. Você Vai de pé. Joga logo. pode jogar fogo? Vai logo. Você tá parecendo... O Zé Quadrado? Senta ali, vamos bater um papo. Posso sentar lá? Você ficou bonito demais, Por quê? Puxa vida, você tá parecendo o Jeca?
calça pega frango, gravata, A gravata fica chinelo de tipo dedo. Você não tem nenhum sapato não, rapaz? Não, e a look do Geraldo também? Você tá parecendo o Valdomiro, cara? Puxa vida, você ficou... Você sabe Aqui, tá parecendo o Valdomiro? Aí, você ficou com a calça pega frango? Ué, mas o que você tem a declarar? Foi você que pediu pra fazer isso, hein? Ô, puta merda, essa calça bonita, hein? Ficou legal, não foi, Geraldo? Ficou bem curta pra você, né? Esses pernão comprido. Aí. Ficou arrumado, só. Mas vamos sentar aí, vamos bater um papo. Você já quer um cafezinho? Vamos sentar aqui, né? Tá, vou servir um café pra nós. Olha lá, ó, tá apagando o fogo. Tá, não, você vai pegar Se fogo, firmar, né? eu vou soltar o foguete pra Solta comemorar. o Ei, Geraldo, mas é bom, né? Te lembra do seu tempo de criança? Eu lembro meu tempo que eu tinha Quantos anos? 17 anos. Você já teve 17 anos? Já tinha 17, 15. Hoje você tem 13. quanto? Hoje Você tá falando da idade? Não, pra que eu tô falando da idade? Não, fala a sua Eu idade sou aí, um pô. cara conservado. Eu tenho 50 e pouco. 50 e poucos anos? 50 e poucos anos. Ah, Tem muitos anos que eu ia nas festas. Festa de levantar bandeira. festa São João, você fala? São João, São Jorge, São Gerardo. Tudo de santo. Ah, você ia. Eu ia. Era fogueira. Ah, Aí, lá saiu, eu já ia com as brusas. Tinha uns bolsos assim, ó. os bolsão? É, que as bolsas. Os bolsão grandão? É, que as bolsas assim, minha filha. Era, Ah, sei como é que eu é. pegava um com a mão e o outro com a outra e pus no bolso. Guardava até um pacote de arroz dentro do bolso. Não, um pacote de arroz não, pelo menos meio, né? Mas todas Ah. as vezes eu agradava minha mãe com biscoito. Um biscoito, Eu cara? trazia, ela tava deitadinha lá, eu chegava com biscoito Mas pra você ela. trazia das festas? Trazia da cesta. Eu não sabia comer um biscoito sem levar pra minha mãe. Olha só, galera. Todas as vezes eu comia um biscoito, mas eu nunca esqueci da minha mãe. Ah, e que tipo Eu- de biscoito que Ah, você biscoito. é da sua época? É biscoito de polvilho. Polvilho? Tudo é tipo broa. Biscoito doce? É. Ah, meu filho. Todas as vezes. Eu não esqueci da minha mãe de Então jeito tá nenhum. pegando mesmo, mãe? Eu fiz também jeito, né? Ah, galera, o fogo tá pegando. Não, eu sou acostumado a fazer isso, né? Chega aqui, filma aqui pra você ver. Tá pegando bem aí o foco? Rapaz, que fogueirinha aí, rapaz. Aí, patrão, Ah. todas as vezes eu trazia um biscoito pra minha mãe. Nunca deixei de ir na festa, não trazer um biscoito pra minha mãe. Chegar lá deitadinha, eu tinha o maior prazer, a maior alegria de trazer um biscoito pra minha mãe. Que bacana, E hein? qual filho hoje que vai numa festa e se lembra da mãe? Mas da sua casa só você que levava biscoito? Seus Ah, irmãos levavam eu não? sempre fui puxa da minha mãe. É Sempre mesmo? fui puxa da minha Ah, mãe. mas velho também. Eu trazia um biscoito da minha mãe. Esse prazer eu tenho na minha vida. Nunca fui num lugar que Ah. eu não esquecia dela, não. Se eu comia um trenzinho bom, eu trazia pra ela. Bacana, hein, Eu só? trazia. Eu nunca esqueci da minha mãe. Mas o que mais que esse fogo te lembra aí, lá do passado? Ah, lembra do passado? Daquela vez. Ah, conta aquela história quando você cavalgava, você saía, você era jovem, você tinha cavalo. Como é que é a história? Ah, eu vou falar com você a verdade. Eu nunca Cheio fui, de formiga aqui, Geraldo. eu nunca fui chegar em cavalo, não. Ah, você montava o quê? De Não, eu mula? não gostava muito de cavalo, não. O cavalo comigo tinha engolido piar. Ah, E o cavalo, quando engolido piava demais, eu acabava caindo. ih, então você não sabia segurar em A vida cavalo. eu fui embora pra andar cavalo. Eu nunca fui chegar de cavalo, não. Aqui, eu acho que merece soltar o foguete. O trem pegou fogo. Você comprou foguete? Comprei lá, no jeito lá. Ah, Então tá vai. pegando aí o foguete? Solta pra nós então, hein? Posso soltar? Pode. Ah, então não dá o fósforo aí, ué. Não tem demais estranha? Cuidado aí, tá? O foguete não ia aí, hein? Então tá bom. Você já botou. Aê. Cuidado, hein? Esse é do bom? Esse é do bom. Então tá bom, bota fogo nesse trem. Me vendeu como se fosse do bom, né? Vamos ver esse trem. Ei, trem. Vamos bater palma, hein? É, foguete deu certo, hein? Vamos lá, conta mais caso pra nós aí. Continua um caso, na verdade, né, Gelo? É, vou contar um caso pra vocês uma vez. Uma vez nós mexemos com uma lavoura Lavoura? e tinha um sobrinho do meu Mas pai. você só mexeu com lavoura, né? A minha vida foi quase toda. Ah. E esse sobrinho trabalhava pro meu pai. E esse porcaria, ele Vou era- mais café pra você, tá? não, só um pouquinho só. Tá. Ele era muito cachaceiro. Um dia esse camarada Ah, caiu no chão, desmaiou lá e tava dando
Eu achei que ele tava até morrendo. Ele desmaiou. Ele caiu lá e tava estribuchando lá. Eu falei, esse homem tá morrendo. Eu nunca tinha dirigido um carro. Meu pai tinha uma Kombi velha. Eu entrei dentro daquela Kombi, meu filho. E meu pai tava uns 5 km longe de lá. E eu entrei nessa Kombi e saí andando pela fora. Sem saber dirigir? Ah, meu filho, passei a mão na chave, peguei a chave lá perto da minha mãe, passei perto da minha mãe correndo. E entrei nessa Kombi. A sorte Deu minha... retorno lá, hein? A sorte minha que eu não topei nem com o carro. Por quê? Se eu topo, tinha feito azar. Eu não sabia dirigir, não. Eu fui pro milagre, senhor. Você pegou a Kombi, não cara, e saiu dirigindo? Não sabia nem dirigir, eu não topei Como é nem que com você o pôs a carro. marcha? Era automático? Ah, tomara, eu botei uma marcha lá e travei. Nem sei como é que eu passei marcha, não. Ô, isso é Deus mesmo. A hora Tem que eu lógica, cheguei o em cara fazer casa, um treino. Na hora que eu cheguei em casa, meu pai xingou minha mãe. Xingou ainda, mas você Oh, salvou ela. Eu chamava minha mãe de Nhá. Ô Nhá, como é que você deixa o Geraldo fazer uma coisa dessa, sair com combo? Aí você vê, tem que fazer um azar. Ah, mas eu falei, eu pensei que ele tava morrendo. Misericórdia. E não era nada, não? Ele tava com tanto de bebê, Bucho cheio de cachaça. puxo cheio de cachaça e deu lá. Estrupiou. Como é que fala o negócio? Ressaca. Sei não, eu sei que deu um revira lá. Ô, mas eu vou te falar que esse dia meu pai xingou minha mãe. Aqui, eu posso aproveitar que você tá contando um caso? Não Ah, vou te pode. cortar, não. Pode, Só, pode. só servir um doce pra nós? Pode servir um doce. Tem de mamão e de uva. E gelatina. Você quer o de mamão primeiro ou de gelatina? Ah, pode ser uma gelatina, né? Gelatina? Gelatina eu gosto demais, velho. Então vai colocando mais lenha no fogo. Eu vou pegar um docinho pra você. Então vai. Esse vídeo tá sensacional. Olha o que eu vou colocar no lugar da gelatina. Põe lenha grossa, viu, Geraldo? Não, bota muita lenha não, o fogo já tá bom, já. Já tá muito bom. Tá bom, tá bom. É, gelatina, isso é bom demais, hein? Servir pra mim também, eu vou comer É, gelatina vai. também. Opa. Você quer o quê? A taxa cheia? Não, só um pouquinho. Tá bom, tá bom, tá bom. Não, esse é o meu. O seu já tá aqui no jeito, ó. Já tá no jeito? Vamos brindar? Mas brinda também? Uma gelatina. É, trem bom. Você vai gostar, essa eu fiz. Gelatina preta com luz. Ah não, é roxo, pô. Fogueirinha boa, hein, moço? Sei lá disso, eu pensei ser um... Ah, não quero nem sair do copo. É porque tá bom. Eu não consigo pegar esse aí não, mano. Aí, escorrega na colher. Pega um pedacinho. Puta merda, eu vou custar. Oxe, não. Ah, Geraldo, eu tô comendo. Que é isso que você me deu? Gelatina, pô. Gelatina? Isso aqui tá Não, prova aqui. Isso é uma cola estranha? Não, isso é gelatina não. É diferente da minha? Não, prova aqui um pouquinho. Tá com esse sabor? Não, não pega não, cara. Não, Geraldo. Não, cara, não. Que isso, cara? É gelatina, vai jogar o Você tempo arrumou fora. um grude pra mim, mano. Faz isso comigo, não, mano. Me dá uma coisa que presta agora. Não, eu vou comer dessa aqui, ué. Essa aqui tá Não, boa. pô, é dessa aí que eu peguei pra você, ué. Não, você tá doce. Você não vai gelar, isso aqui não vale nada, não, mano. Não, não. Que faz burraca, comigo. cara. Isso aqui tá igual uma goma, só. Nem... Olha lá, olha lá, olha lá. Quem comeu o negócio, cara? O negócio nem desmanchou. Não, Cadê? não, não. Olha pra você ver. Que isso, Geraldo? Aqui, ó. O negócio é igual um vivo. Não, não, não. Você tá doido. Isso não é isso não, mano. Você tá... Você, Aqui, cara, o Geraldo não quis comer a gelatina, cara. Olha o que eu me arrumou, olha o que me arrumou. Ah, Olha aí, isso olha. não é gelatina, não, não. Isso não vale, não. Ah, mas então tá, vamos continuar. Mano, Tá boa essa aí? essa tá boa. Essa aqui sim, gosta é uma coisa boa. Aquele ali, mas aquele ali não é gelatina, não. Você me jogou no mato, hein? Nem. Vou falar pra você a verdade, pode? Pode. Eu fiquei tão chateado que você quebrou 2 ovos na minha cabeça, que além de te perturbar quando você tava dormindo, eu comprei isso aqui, ó. Dá uma olhada. Chama slime. É uma moeba. E você tem de menino brincar? É, ué, eu comprei Tem roxo. Tem menino brincar, ué? Você mastigou isso aqui. Ai, ai, ai. Você tem de menino brincar, você é um bom com tem. Não é falando que é gelatina, não. Faz isso não. Fala sério, você não gostou não? Você é doido? Não
tem jeito não, ué. Agora nós tá aqui, eu não vou fazer mais sacanagem com você não, beleza? Mas só falar com você. Festa de São João sempre você comia doce assim, que você pediu pra fazer doce? Doce, pipoca. Faltou o biscoito. Não, mas nós trouxe pipoca. Pipoca dá. Pipoca. Não, Vamos tá uma bom, pipoca tá com bom, doce tá aí. bom. Pipoca com doce. Tá bom. Enche a mão, enche a mão. Não? É, Sim. isso. Aí você come pipoca e joga doce por cima, é. Vai dar certo? Vai dar certo, velho. Tá mal não? Hã? Que fogueirinha boa, hein, senhor? Aham. Ah, que bom, hein? Não, se dá Você certo. tá muito distante do fogo, moço. Não. Tá doido? Que delícia, velho. Mais aí? Tá. É, Geraldo, se deixar eu fico aqui a noite toda. Vamos mandar um abraço pra galera aí que tá assistindo nós? Vamos mandar um abraço pra galera aí. Todos os nossos inscritos. Um abraço. Não, mas pera aí, como primeiro, você tá falando com a boca cheia, pô, ninguém tá te ouvindo. Nossa Deus, você como de vai, cara. Ô, Geraldo, cheio de cupim aqui, pô. Qual lugar que você escolheu? Não tá mal, não. Ah, mas agora eu não entendi por que você fez eu vestir assim, sério mesmo. Você ficou bonito demais. Com quem que eu fiquei parecendo? Sou mané de Goiás. Sou o quê? Sou mané de Goiás. Olha o naipe do camarada. Dá uma viradinha. Olha aqui que gracinha, gente. Olha que Não, bonito. Pelo amor de Deus, cara. Você ficou Você gostando? também não tá pra trás, não. Sou mané de Goiás, mesma coisa. Calça pega frango. E você sabe o que você tá parecendo, né? Valdomiro. Conheço o Valdomiro, não? É, o Valdomiro. Aquele que passou lá? É, você tá igualzinho. Você cuidado aí, não te confundir você, meu filho. Não. Você tá doido? Até que eu fiquei mais ou menos. Não fiquei muito ruim, não. Docinho agora de... De mamão? Vai. Deixa eu comer isso aqui, peraí. Vamos, vai. Misturar, Geraldo. Tá bom, não. Vai querer o slime, não? Ação slide, não tá doido? Slide. Geraldo, vamos parar esse vídeo por aqui? Vamos. Nós vai continuar. Tá bem quentinho aqui, tá gostoso, não vai brincar vamos. mais. Senão o vídeo vai ficar muito longo. Vai, é isso mesmo. Manda um salve pra todos os inscritos aí. Hoje é um vídeo muito especial. Tá chegando essa temporada de São João. Tem gente que curte de tudo, freio, né? fogueira. Um salve Fogueira. pra todos os inscritos nossos aí. Um abraço pra todos aí. Toda a galera aí que tá inscrito no nosso canal aí. Muito obrigado a vocês. Vocês continuam aí assistindo nós aí. Um abraço pra vocês todos aí. Um salve pra todos os inscritos nossos galera. aí. Todos. Mas tá quase batendo 1000 inscritos, né, galera? É, Né, nós Geraldo? estamos combatendo quase os 1000 Tá inscritos. quase batendo, nós vamos bater. É. Então, Assim agradeço que bater a vai vir todos um por vídeo isso aí. especial, né, Geraldo? Vai ter um vídeo especial. Então é isso aí, o Geraldo nós estamos prometendo aí tirar um tempo, fazer um vídeo bacana pra vocês aí, pra 1000 inscritos, beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A gente realmente tá aqui curtindo uma fogueira, né, Geraldo? Comendo um doce. Comendo um doce, isso tudo aqui é verdade. Pipoca. Pipoca, um cafezinho Um cafezinho. Não. e... um cafezinho, só não tá comendo nada. Não, tô comendo, mas tá bom. Tá bom. Tá bom. E a gente decidiu gravar esse vídeo, né? É. Agora vestido de jacu assim foi ideia do Geraldo. Ficou bonito demais. Isso é uma gracinha, gente. Aí, você vê? Valeu, galera, um abraço e até mais.